Essa operação aconteceu no dia de ontem. Foi uma operação em conjunto entre troca de informações entre o 42º Batalhão de Polícia Militar e o 19º Comando Regional de Caldas Novas, que após troca de informações conseguimos chegar até uma residência na cidade de Senador Canedo, onde conseguimos apreender aí a quantidade de 117 tabletes de pasta base de cocaína, 74 tabletes de maconha e 6 quilos em 6 tabletes de crack. Uma droga aí estimada, valorada aí em cerca de 3 milhões de reais. Essa casa é a casa também onde esse pessoal morava, servia apenas como local laboratório, local de refino. O que funcionava nessa casa? Nessa residência morava um casal e o local era usado exclusivamente para o depósito e o refino desses entorpecentes. É importante a gente frisar nesse momento que nos últimos tempos, nos últimos dias, tem ocorrido grandes apreensões de entorpecentes. Tudo isso é fruto de uma política pública que vem sendo desenvolvida pelo nosso Estado, pelo nosso governador, orquestrada aí pelo nosso secretário de Segurança Pública, em que estamos todos empenhados, todas as forças, de forma integrada, a não deixar que essas organizações criminosas se instalam, laboratórios, se instalam aqui em nosso estado. Realmente um trabalho muito bem feito, inclusive por parte da polícia. A gente vê esse trabalho sendo realizado diariamente, muitas apreensões. Agora, com relação a essa droga, o senhor disse que essa casa fica em Senador Canedo, mas eu imagino que essa droga ela não era distribuída só ali em Senador Canedo. Muita coisa vinha para cá também. Justamente. O somatório dá mais de 300 quilos, né, de entorpecentes. Então, essa quantidade iria abastecer todo o mercado metropolitano de Goiânia. É muita coisa. Esse casal que foi preso já tinha passagens pela polícia? Sim, eles já tinham passagem por tráfico de droga e roubo, mas são daqui mesmo, do nosso estado, né? E que estavam articulados com organizações criminosas de outros estados que estão tentando vir para Goiás, mas têm deixado claro, as forças de segurança pública têm deixado claro que nosso estado não irá servir de base para esse tipo de organização.